Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos. Direto do canal Iveson Gold. Temos aqui chip BGA, um dos componentes mais ricos da placa-mãe. Iveson, onde se localiza esse chip? Placa de telefonia, placa de notebook, placa-mãe de desktop, dentre outros tipos de eletrônico. Temos aqui uma boa parte já destacada, removida da parte de fibra. Iveson, quais são os métodos de processamento desse carinha? Pode ser incinerado ou no ácido sulfúrico, concentração 98% e dá calor, ok? Se vocês forem processar no ácido sulfúrico, muito cuidado, procurem utilizar o EPI. Façam esse processo distante de criança e animais, ok? Temos aqui também esse tipo de C-chip. Aqui está misturado. E C-chip de placa de smartphone antigo com pente de memória RAM, tudo misturado. Deixo para fazer eles do jeito que está aqui, processar. Novamente, tanto no ácido sulfúrico quanto no método incinerado. Olha lá. Esse tipo aqui de perninha, eu prefiro fazer ele sozinho. Para poder estar removendo esse carinha daqui, eu posso estar utilizando um maçarico, vou aquecer desse lado, ou um soprador térmico. Tá aí a dica. Iveson, dessa quantidade aqui que você tem, quantos gramas daria do precioso? Se eu for processar essa quantidade aqui, esses dois, consigo tirar mais de 4 gramas. Aqui ainda vou separar da parte de fibra. Esse aqui já está separado. Vamos estar destacando um aqui para vocês verem o processo. Vou estar destacando um aqui. Aqui eu estou utilizando uma espátula como essa. Vou estar destacando aqui. Essa é a parte mais rica de sílica. Essa aqui é a parte de fibra. Olha lá. Utilizando uma espátula como essa aqui, eu consigo estar destacando, separando da parte de fibra. Outro ponto interessante que eu costumo sempre citar para vocês é preciso ter bastante material para que no final vocês tenham um bom resultado, ok? Tentem juntar o máximo que puder para poder processar. Temos aqui uma bolacha maior, algumas são maiores, outras são menores. Pequeno, médio e grande. Olha aqui. Se eu tiver 1 quilo dessa aqui, da maior, vou tirar um bom resultado. Ou seja, de 1 quilo... eu consigo tirar de 6 a 8 gramas, se for todo desse aqui.
Se for misturado, 1 quilo misturado, eu consigo estar tirando aí, em média, entre 3 a 4 gramas. 3 gramas e meio, por aí. Isso é um ponto também que influi muito no processo. Vai depender muito do tamanho. Boa parte é nesse tamanho aqui padrão. O tamanho médio. E é isso aí, meus amigos. Espero ter ajudado vocês com mais uma dica. Canal Ibson Good agradece. Muito obrigado. E até a próxima.